没有考盘，一盒，没考盘，一盒。Para, Caitlin. Fala que sai. Vai jogar suco na Caitlin? Não, você vai derrubar isso. Não, deixa aqui. Caitlin parou já. Pronto, para, Kiki. Ah, ela tá fazendo assim? Não, não. Não, não. Deixa aqui o suco. Desce e pega ela, Arthur. Corre, dá uma queda. Dá um chute na bunda dela. Deixa ruim. Pronto, a Caitlin já deu. O que a Caitlin fez? Ele deu! Caitlin feia. Não, não! Olha, para, Caitlin! Não! Caitlin, chega.